All right, you guys, just make sure you keep your heads back and hold on tight, okay? Head back, hold on tight to the handlebar. Aquela hora começa a se arrepender. Começa a dar arrependimento. Meu Deus, meu coração já tá saltando pela boca. Ainda bem que o... Cara, tu vai adorar isso. Eu vou morrer? Não, vai. Depois voltei pra cá de novo. Olha, agora aproveita a vista. Meu Deus. Cara, olha isso aqui. Cara, é muito legal. Agora eu iria mais 200 vezes. Mas foi o que eu fiz aquela vez, eu fui de novo. Daí pedi pra ele botar no máximo. Nossa, eu segurei muito forte. Chegou a amassar o ferro. Bah, demais. E aí? Mas nem girou, nem senti girar. Ele girou só uma vez, não sei. Acho que sim, né? Não, eu fingi que tá desmaiado. Vai, eu aqui. Agora corta. Ai, Deus! Ah, que massa! Estamos vivos!